Se você já ouviu falar em Scrum e quer dar os primeiros passos para conquistar a certificação internacional de Scrum Foundation pela Exim, vou explicar todos os passos para você se tornar um verdadeiro especialista nesse assunto. A filosofia ágil, ela nasce da necessidade do mercado em ter maior velocidade de adaptação diante das incertezas de um mundo altamente volátil. Um mecanismo, um mindset ou um framework super relevante e cada vez mais aplicado dentro de grandes empresas. As empresas perceberam que ao finalizar o seu planejamento, o primeiro contato desse planejamento com a realidade, acontecia um distanciamento enorme entre o que se esperava e o que de fato acontecia. E por isso, a necessidade de se montar pontos de controle intermediários para fazer adaptações intermediárias e evitar que o maior desperdício aconteça ao final de um projeto realizado. Então eu vou te explicar como funciona esse treinamento de fundamentos Scrum para gestão ágil de projetos. O treinamento que vai servir como um preparatório para a certificação Exim Foundation. Se você não sabe nada sobre Scrum, não se preocupe, a gente vai falar sobre os papéis do Scrum. Você provavelmente já ouviu falar no Scrum Master, no Product Owner e no Development Team. Você vai entender o que é cada um desses cargos dentro de uma estrutura Scrum, quais são as principais responsabilidades, atribuições e papéis deles. A gente vai falar sobre os eventos de Scrum, o famoso Sprint, o que é o Daily Scrum e como é que funciona a revisão do Sprint e como se faz a retrospectiva dele. A importância do backlog, como montar um Product Backlog, um Sprint Backlog. A gente vai entender quais são os principais gráficos e ferramentas para monitoramento de projetos, como aplicar Scrum em grandes projetos, como gerenciar times de Scrum e como criar um ambiente ágil, que ao final de cada um desses módulos, você vai ter acesso a simulados. Simulados que vão procurar trazer, na real, como funciona a prova que você vai fazer depois de certificação Scrum Foundation, Fundamentos Scrum pela Exim. Ah, Thiago, o que é Exim? Que negócio é esse? Exim é uma acreditadora internacional que comprova sua habilidade e a sua competência relacionada a esse assunto. Então, é um certificado que traz muita credibilidade profissional, isso que a gente busca aqui na Voito e é isso que a gente quer oferecer para você também. Então, o treinamento ele é todo preparado para te dar todos os subsídios para que você tenha sucesso nessa prova. Um ponto muito importante de destacar aqui no nosso treinamento é sobre a metodologia de ensino da Voito. O ensino sem enrolação. A gente passa o que realmente interessa em vídeos curtos para aumentar a sua retenção e facilitar a sua consulta na hora de consumir um conteúdo. Um outro recurso muito importante dentro da nossa plataforma é a possibilidade da gente interagir instrutores e alunos por intermédio de áudio e vídeo. Então a gente consegue utilizar esse recurso para mandar dúvidas e receber as dúvidas com mais facilidade de comunicação e é o que a gente chama aqui na Voito de ensino à distância sem perder o olho no olho. Um outro ponto muito importante também é sobre o aplicativo. O Voito App permite que você faça download das aulas e assista quando e onde for mais fácil para você. Então são facilidades que a gente promove aqui na Voito que facilitam o seu desenvolvimento profissional. E se você tem interesse em conquistar uma das certificações mais valorizadas no ambiente que a gente está inserido, eu te convido a conhecer um pouco mais sobre esse treinamento. Eu tenho certeza que vai te dar todos os subsídios para que você se torne um verdadeiro especialista em Scrum, acreditado por uma das instituições de maior renome dentro do mundo. Então, aproveita aí, te vejo lá e até mais!